Fala pessoal, bom dia a todos vocês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal HB Santos TV. Como de costume, eu sempre falo para você que ainda não é um inscrito, peço que você se inscreva, ative as notificações e vamos ao que interessa. Vamos falar de Santos. Deixa o seu like, é muito importante para o andamento e desenvolvimento do nosso trabalho através da plataforma do YouTube. Agora há pouco eu acabei de postar um vídeo, né, falando aí do retorno do Marcos Leonardo, que estava servindo a seleção brasileira. Caso você não tenha assistido a este vídeo, eu vou deixar na descrição deste vídeo, tá? O vídeo falando aí do retorno do Marcos Leonardo. Mas nós estamos aqui neste momento, né, eu falei para vocês neste vídeo em questão, que qualquer atualização do Santos, eu estaria voltando aqui para atualizar e notificar vocês. Dos acontecimentos, né? Nós vamos falar aí de dois jogadores em especial. Primeiramente, vamos começar falando aí do Felipe Jonathan, né? Segundo a UOL, né? É, por Lucas Musetti, o Santos pode estar tentando negociar o Felipe Jonathan nessa janela de transferência. Recentemente, nós recebemos aí uma sondagem do Fenerbahçe, da Turquia, por Felipe Jonathan, né? O Presidente lá, sinalizou 15 milhões de reais. Vamos analisar o Felipe Jonathan como um carro, né? Que nós compramos por um valor razoável, né? O valor do Felipe Jonathan junto ao Ceará foi 6 milhões de reais. Este foi o valor que o Santos pagou ao Ceará. Ele já está no Santos desde 2019, tá? e é, de lá para cá são 162 jogos e muito desgaste com a torcida, tá bom, pessoal? Então, tendo em vista que o Santos recebeu recentemente, acho que foi em janeiro, tá, pessoal, que o Santos recebeu essa proposta, uma proposta não, uma sondagem do Feinebach, né? E essa proposta foi próximo dos 15 milhões de reais. Então, analisando o Felipe e Jonathan como um carro, né? nós compramos o carro, pagamos um valor né, razoável pelo jogador, né? Que... Tem jogado pelo Santos, não é um titular absoluto, ele perdeu a posição aí o Lucas Pires. Entrou no último jogo e foi muito bem, entrou muito bem na partida, né? Mas se o Santos receber uma proposta aí próximo dos 15 milhões de reais, eu acho que é o momento de negociar o Felipe Jonathan e ir atrás de outro lateral esquerdo ou direito. Tendo em vista que ele não é um titular absoluto. O bom do Felipe Jonathan é que ele pode jogar em outras posições. Ele pode jogar como volante, ele pode jogar como meia e ele pode jogar na sua posição né, habitual, que é lateral esquerdo. Eu acho interessante o Santos negociar o atleta, porque vai entrar um dinheiro em caixa e o Santos vai poder contratar outros ou outro jogador, e o jogador né, vive um desgaste aí com parte. Da torcida do Peixão, então por isso que eu acho interessante o Santos negociar. Compramos um carro, usamos o carro, venderemos mais caro o carro né? e compraremos aí provavelmente um carro mais novo. Essa é a minha análise em relação ao Felipe Jonathan. Né? Bom, mas vocês estão aqui, logicamente, por conta da thumbnail, né? que eu abri aí para vocês, talvez muitos ainda não saibam, mas o Santos. Essa notícia ela é muito importante, tá bom, pessoal? Pelo menos pelo que nós ficamos sabendo, Gabriel Pirani não joga mais pelo Santos nesta temporada de 2022, né? Parece que essa matéria saiu lá no Diário do Peixe. Vocês podem estar me corrigindo aqui nos, nos comentários, por favor, tá, pessoal? É... que diz o seguinte, que o Santos acertou o empréstimo de Gabriel Pirani ao Cuiabá para esta temporada. Um atleta que perdeu o espaço, não vem entrando e quando entra é muito criticado pela torcida, né? E o Santos viu a necessidade de emprestar o Gabriel Pirani ao Cuiabá. Portanto, já está acertado aí o empréstimo para o Cuiabá e o Gabriel Pirani não joga mais no Santos essa temporada. Como eu vejo isso? Eu vejo com bons olhos, tá, pessoal? Recentemente o Santos já notificou, já emprestou o Anderson Ceará, né, que retornou, estava jogando no futebol paranaense, né? Emprestou, parece que vai emprestar o Ed Carlos nessa janela aí de, de transferência e agora está emprestando aí o Gabriel Pirani ao Cuiabá. Vai ganhar mais minutagem, vai ganhar mais vi visibilidade, visibilidade essa que ele não está tendo no Santos, porque o Fabian Bustos é gosta mais de utilizar o Julio, né? Ele está utilizando mais o Bruninho. Então o Pirani ele vai perdendo espaço no Santos, né, pessoal? Então assim para ele ganhar mais visibilidade, eu acredito que ele irá ganhar essa visibilidade lá no Cuiabá. Eu acho sim interessante o Santos estar emprestando aí o Gabriel Pirani e quem sabe ele pode estar voltando na próxima temporada mais experiente mais consciente dentro de campo, né? E ajudando o Peixão a conquistar bons resultados aí em 2023. Tá bom? Essas são as notícias. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Deixa o like, compartilha, é muito importante para o andamento e desenvolvimento do nosso trabalho através da plataforma do YouTube. Um forte abraço no coração de vocês. Qualquer novidade, voltarei aqui para atualizar vocês de todos os fatos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Fui.